I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight. Always have a vision. I go by at night. I be in my feelings. I'ma be fine. Need time and I'll soon be winning. I live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight. Always have a vision. Não olha agora, amiga, mas eu tô vendo vim te sentir ali. Desde que eu me mudei, eu nunca mais falei com ele. Vincent, como você tá? Não esperava ver você aqui, mas foi uma ótima surpresa. Oi, Dai, tudo bem? Eu me mudei recentemente. A gente podia relembrar os velhos tempos, tirar um dia pra conversar. Tenho saudade daquela época. A gente se divertiu e tanto, mas ultimamente eu ando muito ocupado. Tá bom, né? Me liga se mudar de ideia, tá? Foi muito bom te ver. Meu número continua sendo o mesmo, tá? Eu acho que eu tô sobrando aqui. Tá com ciúme, mas era só uma amiga. Você não tem que se explicar. A gente não namora, né? Pelo menos você nunca pediu. Então eu acho que você não quer isso, né? Só podia ter um pouquinho de respeito, né? Na minha frente. Eu acho que eu vou pra casa. A gente se vê, tá bom? Tchau. Você fala demais. Aonde você ia mesmo? Me deixa, Vincent. Só te solto se você falar que não vai mais. Que você vai ficar aqui. Cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us. The VHS movie box. Your old broke down touring bus. And not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind. Eu te trouxe aqui no sábado por um motivo. Eu sei que agora vai parecer forçado, mas... nesses 2 meses que estamos juntos, percebi a pessoa estressada que é. Segura de si. De dentro desses 2 meses também, percebi que dentro desse muro que você faz para afastar as pessoas, esconde a pessoa extremamente empática e bondosa. E eu amo isso em você. Você quer namorar comigo? Lógico que eu quero. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark, with every move I make you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark, with every breath we take you're falling. Still rough around the edges, I guess that some things never change. Yeah, I know that it's been ages, but it kinda feels the same. No matter how hard you try, you cannot push me out, so just listen. I've been thinking of you since you broke it and moved to LA. And no matter how hard I try, I cannot get you out of my system. Now we both have some things left to say. Can you stay a little longer? Can I make you change your mind? Yeah, I know that it's over, but can we stay here for a while until everything's alright again? Como você é a nova estagiária? Seja bem-vinda. Você parece muito jovem. Quantos anos você tem? Eu tenho 16. Eu estudo com sua filha, a Stephanie. O que faz uma garota tão jovem de um colégio tão caro resolver trabalhar tão cedo? Acho que seria bom para o meu currículo. Eu sou muito responsável. Acredito que você estourou mais um cartão de crédito. Por causa de você, eu estou ficando toda endividada. Você deve ter puxado seu pai, não é possível. Você está muito mimada, garota. Você tem que acordar para a realidade. Essa mixaria de pensão não dá para pagar esses luxos, não. Não tô aguentando mais você estourando os limites de todos os cartões de créditos. Agora, se você quiser meu dinheiro, você não vai ver mais nenhum tostão do meu dinheiro. Agora, se você quiser dinheiro, você vai ter que trabalhar. Porque eu não vou te dar mais dinheiro, nem cartão de crédito. Aliás, você é um homem tão bem sucedido. Eu tenho certeza que tem muito o que aprender com você. Cabeça minha, esqueci a minha bolsa com um cartão de passagem em casa. Tô muito incômodo. Você pode me dar uma carona? Acontece. Só espero eu terminar essa reunião aqui e eu já te levo pra casa. Tá entregue em casa. Muito obrigada.
Mas o que foi isso, menina? Me desculpa, é que eu nunca tive um chefe tão bonito. Eu me empolguei. Vai ser fácil. Você é um ótimo dançarino mesmo, como você tinha falado, né? Pra dizer o contrário. Melhor você parar de dançar antes que alguém comece a gravar e vá para os vídeos mais engraçados da internet. Sei que você tá disfarçando e fico impressionado com as habilidades de dança. Mas vamos fazer algo diferente. Vamos tirar umas fotos. A gente ainda não tem foto junto. O dia foi perfeito. Eu me diverti demais. Só poderia ficar mais perfeito se você pudesse cantar uma música. Canta uma música pra mim. Posso até cantar, mas vou cobrar cachê. Vou dar um desconto que você é meu amigo. Dessa vez não vou cobrar. Kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup all just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. Think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back 'cause you're not.
Tudo foi meio inesperado, mas eu gostei. Só não quero que isso estrague nossa amizade. Não vai estragar. Você é minha melhor amiga. Amigo, eu nunca vou sair da friend zone. Nossa, que idiota, estragando a própria vida. A babá nova é bonitinha, mas é bem sem graça, né? Parece que não sabe se divertir. Mas ele é tão bonito. Para de ser doida, garota. O que você tá pensando? Vai perder seu emprego assim. Ai, olha isso. É melhor sair daqui. Notei que você estava me admirando. Gostou do que viu? Não. Não estava admirando ou não gostou do que viu? Verdade, eu não estava olhando nada. Eu só fui pegar uma água, né? Eu tô cuidando da sua irmã e fui pegar uma água para ela, só isso. A minha irmã vai ficar brincando o dia todo aqui. Ela fica bem quietinha. Por que você não vem participar da festa? Hoje é meu terceiro dia no emprego e eu não tô muito afim de perder meu emprego. Relaxa, não vai perder o emprego por causa disso. Já vi que você não vai se convencer fácil. E nem vai parar de me encarar até eu aceitar. Tá bom, eu vou ficar só 5 minutinhos na festa. Coloca um biquíni. Problems. I would never thought that you could be causing these problems. It smells so bright with eyes like these diamonds. Caution. I know I should have known. Right now you're not alone. Aí, vai ficar só molhando o pé ou vai entrar na piscina? O que você me jogou? Porque eu percebi que você precisava de um empurrãozinho pra entrar na piscina. Gostei nada disso, mas até que a água tá boa.
Vou me secar antes que sua mãe chegue e perceba que a menina tá sozinha. Você vai me fazer perder meu emprego. Relaxa, ninguém vai saber. Você tá afim de arrumar problema pra mim. Não acredito que você perdeu mais um jogo. Você é um irresponsável. Nem deve ter treinado. Tá com a cabeça nas nuvens, né? Tá pensando o quê? Deve estar pensando naquela garota, né? A tal de Olivia. A sem futuro. Tô te dando muita moleza, né? Se você continuar assim, esquece o carro, esquece as festinhas. Você não vai ter mais nada. Quanto ele vai parar de falar? Tudo que eu quero, agora, é me envolver, nos braços, da minha namorada e esquecer essa merda toda. Melhor você melhorar e ganhar o próximo jogo, senão você vai ver o que, que vai acontecer. E aí, já sabe o filme que vai assistir? A mãe pegou plantão e vai chegar tarde, né? E meu pai teve um compromisso na empresa. Vai ter que ficar pra próxima apresentação. Mas sua mãe já me conhece e é isso que importa. Qual era o filme mesmo que você queria assistir? Uma pena, eu queria tanto conhecer seu pai. Sobre o filme, qualquer coisa menos terror. Eu não gosto de terror, não. Tal Duro de Matar. Esse filme eu acho que é meio perigoso. Não sei não. Acho que não é muito legal, não. Tá bom. Qualquer coisa que tiver na Cineflix. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that has ever happened to you.
me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady. Not ready for that. I'm the best thing that has. O filme já acabou, já que você quer dormir, vamos lá pra cima. É. Caramba, você vive se esquivando de mim. Peraí, você nunca. Mas você é tão bonita e você já namorou. Sim, mas a gente não tinha muita química. Tá, mas você não me quer? A gente começou a namorar há pouco tempo. E ainda tem esse lance de eu não conhecer seu pai. Ah, esquece meu pai. Importa o que eu quero, não o que ele quer. Como vai ter certeza se você me quer? Vamos lá pra cima e eu te mostro o quanto eu te quero. Você vai estabelecer os limites e eu vou respeitar. Vai ser só uns amassos. Love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here. Now you can't go back home. You love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here. Now you can't go back home. You love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here. Now you can't go back home. You love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here, nah, you can't go back home. I'm janked up and I'm banked up and I'm faded. You bend it down and you poke it up and you elevate it. I'm janked up and I'm banked up and I'm faded. Ai, vários casais no Facebook. Que belo dia dos namorados. O Alberto pensa que eu sou boba. Pois eu vou ser mais esperta que ele. Eu vou dar um bolo nele. Ele nunca mais vai pensar em passar a perna em mim. Vai ficar esperando sentado. Alberto? Oi, Helena. Que horas você vem? Meu carro quebrou. Eu vou chamar um Uber e já chego aí. Tá bom, tô aguardando. Bom, a gente se vê. Em ver cara até pensa. Mas o que faz aqui? Queria conversar contigo. Sinto sua falta. Ah, mas semana passada você não estava sentindo, não? Você até saiu com uma garota. Vocês devem achar que eu sou otário. Eu também tenho muita mágoa. Aconteceu muita coisa. Você lembra que você mentiu pra mim? Aí você já tá ressuscitando um monte de coisa do passado. Mas é verdade, você me manipulou. A gente começou errado. Por que a gente não tenta dar uma segunda chance? Sem jogos, sem manipulação. Você não corre o risco de sair com um desconhecido que só quer te usar. Para o bem ou para o mal, você já me conhece. Tá bom, mas por hora não temos nada certo. I look in the mirror.
who's looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us.